livros, né, da casinha, alguns livros que eles nem sabiam que tinham e depois acabaram se interessando. Sim, claro. E você, antes desse projeto, você lia? Você lembra, por exemplo, o primeiro livro que te marcou? Sim, eu sempre li desde pequena, porque minha mãe, ela sempre me incentivou muito a ler, o que eu acho muito importante os pais incentivarem a criança a ler desde pequena, para ela já tomar o gosto pela leitura. O primeiro livro que me marcou foi Lino, e Adivinha o Quanto Eu Te Amo, que são um dos primeiros livros que eu li, que eu leio até hoje. Eu amo demais esses livros. Olha que legal, viu? Clara, um exemplo aí para quem está em casa. Quem está com aquele livro esquecido, né, Clara? Pode voltar, ler de novo. E o que a leitura é para você? O que é que significa a leitura para você? Para mim, a leitura significa tudo, né? Além de tudo, a leitura pode transformar vidas, né? Lendo, você escreve melhor, você fala melhor, né? Você imagina, você. Leitura é não só uma forma de você estudar, mas uma forma de entretenimento, de você se divertir. Sim, e Clara tem uma dica bem especial para a gente, uma escritora nigeriana feminista, né, Clara? Sim. Qual é a dica? Conta pra gente. Bom, é esse livro de Chimamanda, Sejamos Olha. Todos Feministas aqui, que é, desculpa, esse livro dela é muito interessante, eu amo demais esse livro. A primeira edição desse livro foi lançada em 2015 e esse livro conta a trajetória dela como uma mulher feminista no país dela, que ela explica muitas coisas.